Beleza? Beleza? Aqui, escuta. Não tem como eu usar seu computador aí, não? Ué, você vai trabalhar hoje não? Ah, não, cara. Fui demitido. O quê? E quando? Já tem umas 3 semanas, por aí. Você me conta só agora. O que é que tem, cara? Por que você foi demitido dessa vez, hein? Tinha uma tal de Gabriela que trabalhava comigo lá no hospital. Eu não sei o que rolou, cara, mas eu comi ela. Você já pegou um monte lá, né? O que aconteceu dessa vez? Eu comi ela no IML. O quê? É? Por que você fez isso, Ramon? Ah, cara. Nessas horas não dá nem pra saber o porquê. O negócio é que lá tava vazio, entende? Pô, mas aí eu esqueci das câmeras. Você já sabe, né? E não tinha nenhum corpo lá, nem nada? Sabe que se tinha, pô, nem percebi. Ah, mas também tava morto mesmo. E daí, cara? Mas aqui, escuta. Não tem como eu usar a internet aí, não? Cortaram minha internet, tô sem computador, cara, é foda. Eu já tô atrasado, Ramon. Eu trabalho, sabe? Ah, não, cara, só um minutinho, pera aí. Ô, massa, cara, já tá na mão. Pera aí, opa. O que é isso aí no seu braço, hein? Ah, cara, não é nada não, é um esquema novo aí pra parecer que eu dou sangue. A mulherada se amarra, cara, dá pra render um papo legal com ela, sabe? E você acha que vai dar certo? Já deu, cara. Ontem eu saí pra entregar alguns currículos. Aí eu sentei num bar, sabe? Aí eu encontrei a mina, cara. Fui pra casa dela. E só cheguei hoje de manhã em casa, cara. Então, seu golpe deu certo? Parabéns! Ah! Ô, Paulo! Ninguém respondeu meus e-mails, cara. Não tem vaga lá no seu emprego pra mim, não? Olha, até que tem, mas precisa ter ensino superior, né? Ah, e como é supletivo, não rola? Não, cara. Mas hoje é dia de terça-feira forte na igreja da minha mãe. E daí? Terça forte é quando os fiéis levam suas carteiras de trabalho. E se eles merecem, eles conseguem empregos. Peraí. Só agora você me diz que sua mãe arruma emprego para as pessoas? Só agora você me disse que foi demitido. Se eu soubesse, eu já teria te falado. E será que ela arruma um para mim, hein? Será? Se você merecer, consegue. Pelo menos vai ter tentado. É hoje, é? Isso. E vai com roupa social, tá? Ah, não, roupa social eu tenho lá em casa, mas o que sua mãe oferecer, cara, eu aceito. Então vai lá. E se Deus quiser, você consegue um emprego. Mas não fala o motivo da sua demissão. Conta tudo menos a história do IML. Pelo amor de Deus. Ah, demorou, cara. Demorou. Demorou. E vê se marca o horário no psiquiatra, tá? Com licença, tudo bem? Como é que você entrou aqui? A porta estava aberta. Posso te ajudar? Não, tomara que sim. Meu nome é Ramon e eu sou amigo do Paulo. Ah, você é o tal que briga todo dia com o síndico? Não, é mais ou menos, né? E você veio aqui para. É a causa do emprego. Que emprego? Não, o Paulo me disse que nas terças você arruma emprego para as pessoas. E hoje é terça. Ah, ele deve ter te falado da terça-feira forte, que acontece nas noites de terça. É, sei. E vocês têm vagas para quais tipos de emprego? Eu quero qualquer coisa que envolva pessoas. Porque eu sou gentil com todo mundo, sabe? Olha, aqui não é uma agência de emprego. E as terças-feiras fortes são para os fiéis aqui da igreja, que não é o seu caso. Olha, eu não sou muito fã de igreja, não, mas aqui tá minha carteira de trabalho. E eu quero qualquer coisa, hein? Me manda para qualquer empresa que tá tranquilo. E você trabalhava com o quê? Ah, eu era cozinheiro. Você cozinha bem? Não, claro que não. Eu era cozinheiro de um hospital. Eu acho que eu não posso te ajudar. Mas se você virar um fiel aqui da igreja, às vezes com uma bênção divina, você pode conseguir um emprego dos seus sonhos. Tá, e como eu faço para me conseguir ser fiel da igreja? Para você ser fiel aqui da minha igreja, basta ser um dizimista e ofertante, que Deus te ajudará. Dízimo? Eu tenho que pagar dízimo para a igreja? Isso. Peraí, você tá me falando que eu tenho que pagar para você me oferecer algum emprego? Isso. Não, mas eu não tenho emprego. Como é que eu vou ter dinheiro, minha filha? Existem um monte de outros lugares que você pode conseguir uma vaga.
Mas precisa desistir a vaga, não tem, pode ser coisa da sua cabeça. Olha, me disseram que você ajudava as pessoas, mas o caso é que você não está me ajudando em nada. Eu ajudo as pessoas que querem encontrar Cristo e que querem contribuir com as oferendas. Eu não sou evangélico, nem nada. Mas você precisaria se converter em Cristo e aceitar Jesus. E para aceitar ele demora muito, porque eu estou meio sem tempo, meio sem dinheiro, meio sem emprego. Se você tem pressa, você está no lugar errado. Tá bom, deixa eu te falar. Aquele carro lá fora é uma Mercedes. Ele é seu? Sim. Ele é maravilhoso. E se por acaso, assim, alguém o arranhasse, seria legal ou não seria? Não. Seria péssimo. Mas você sabe que eu sei onde te encontrar, não sabe? Ah, é? Como? Você é vizinha do meu filho, lembra? Ai. Desculpa aí. Agi, eu vou te dar um presente. Que você deve ler, compreender, que Deus vai te ajudar. Olha aqui, eu não sei se eu vou ler isso aqui não. Mas valeu, tá tranquilo. Tente. Se você tentar se converter, passar a ser um fiel da nossa igreja, sua vida vai mudar. Tente. Tudo na sua vida vai se abrir, sua vida vai virar outra. Tá bom. Mas o emprego que é bom, nada, né? Fecha a porta na hora que sair. Oi. Tudo Oi. Bem? Tudo bom. Como é seu nome? Meu nome é Ramon. Prazer. Prazer, meu nome é Rebeca. Eu notei que você é doador de sangue. É, ajudar o próximo é sempre bom, sabe? Eu dou sangue desde pequeno. Ué, mas criança pode doar sangue? Pode, pode sim. Se a criança for forte e tiver muito sangue, ela pode. E você frequenta a igreja? Eu nunca te vi por aqui, sou obreira. Bem, na verdade eu vim pra vaga de trabalho, mas eu não consegui. A pastora de vocês é muito exigente. Nossa, a pastora Sara é tão simpática e generosa. Ela ajuda a todos. Eu nem sabia que tinha vaga de trabalho voluntário. Trabalho voluntário? Sim, temos vários trabalhos voluntários aqui, os obreiros fazem. Ah, claro, trabalho voluntário. Mas vocês já estão cheios de gente aqui trabalhando. Eu acho que eu vou em algum asilo ou ajudar algum mendigo na rua, quem sabe? Entendi. Entendi. Escuta, e um rapaz tão bonito assim como você tem namorado? Não. Mas eu procuro uma pessoa simpática e bonita como você pra vaga. A gente poderia sair qualquer dia desse, quem sabe? Então tá, anota meu telefone. Claro. 8767-23. Paulo? Fala, Paulo. Ô, Paulo, eu tive a ideia, cara. Não dá pra contar pelo telefone, não. Não, tem que ser pessoalmente, cara a cara. Tá indo almoçar onde? Não, demorou, tô indo, valeu. Eu vou montar uma igreja. Era só o que me faltava. E o motivo dessa decisão? Você já viu a Mercedes da sua mãe? Claro que já vi, é minha mãe. Eu vou montar uma igreja. Eu vou ser pastor e eu vou ficar rico. Então essa é a ideia. Pra que eu fui falar de ir na igreja? Ai, meu Deus. Calma, cara. Eu preciso da sua ajuda. Você sabe como funciona. Eu sei como funciona. E não é fácil, sabe? Você precisa ter vocação pra pastorear. Você tem que ajudar o próximo. Você não consegue ajudar ninguém sem pensar em você mesmo. Qualquer um pode ser pastor. Qualquer bom cristão pode ser. Mas você nem vai à igreja. É por causa do dinheiro? Você decide montar uma igreja? É claro. Eu só preciso de um estabelecimento. E claro, eu preciso de uma grana. E de você. Pra me emprestar a grana. De jeito nenhum. Cara, por favor, cara. Por favor, cara, me empresta a grana. É meu sonho desde pequeno. Ser pastor? Não. Ter dinheiro. Me empresta, meu amigo, me empresta. Que mês que vem eu te devolvo. Vamos fazer o seguinte. Eu te empresto o dinheiro. Se você conseguir ajudar alguém ainda hoje. Hoje? Hoje. Pera aí. Deixa eu ver aqui.
A Rebeca. O que tem a Rebeca? A Rebeca, cara, ela trabalha com sua mãe, só que ela é um pouco pra frente, entende? Ela é filha de uma fiel da igreja. Ultimamente tá muito mundana. Aí a mãe dela colocou ela pra trabalhar na igreja pra ficar longe das tentações. Peraí. Você acabou de dizer que a Rebeca tá na igreja porque ela é uma safada, uma sem vergonha, é isso? Se você quiser colocar assim... Tá resolvido, cara. Eu vou ajudar a Rebeca. E desde quando ela precisa de ajuda? Desde hoje. Desde quando ela me viu na igreja, cara. Quase que ela pulou em cima de mim. Duvido. Duvida? É sério, cara. Eu vou livrá-la de todo mal e de toda tentação. E se você não conseguir? Se eu não conseguir, eu desisto da igreja. E se eu não conseguir, eu desisto de tudo, cara. De tudo. Então tá, vai. Faz o que você quiser. Vai, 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 vai. Eu vou. Bora. Então, Rebeca, como eu te disse no telefone, pra eu provar pra eu mesmo que eu posso ajudar alguém, eu preciso muito da sua ajuda. Eu te ajudo de qualquer maneira. Eu descobri o porquê você frequenta a igreja. É pelo seu gosto por homens, não é? Não, mas não se preocupe. Essas coisas acontecem. Todos nós sentimos atração por aqueles que nos identificamos e não acho que a igreja vai mudar muita coisa com relação a isso. O que você acha que eu deveria fazer, então? Bem, no caso, você deve achar uma pessoa que você goste de verdade e ficar tranquila com ela. Não é pra sair por aí derrubando muros, entendeu? Cometendo pecados. Fique tranquila com uma pessoa só. Bom, eu acho que eu já sei onde essa conversa vai parar. Aonde? Calma, Rebeca. Eu tô aqui pra te ajudar. Você já tá me ajudando. Nessas horas eu faço sem pensar. Desculpa, quer rasgar a minha? Quer vir cá? Eu não quero rasgar a sua camisa, eu já ia tirar a minha. Você sabia disso? Olha aqui, eu nem sei porque essa coisa com essa camisa aí, ela nem é tão bonita assim. Pera aí, Rebeca. Só um minuto, Rebeca. Não. Só um minuto, por favor. Não é assim que as coisas funcionam aqui. Pera aí. Será que de alguma forma eu consegui ajudar? Não é dessa maneira que você ajuda as pessoas. Como é que é, então? Ah, você também usa? Hã? O lance da doação de sangue pra pegar mulher? Como assim? Funciona, cara. Eu te garanto que funciona. Eu compro desses espaladrapos na farmácia e fica parecendo que eu doei sangue. Que a mulherada se amarra em gente honesta, sabe? Não faça esse tipo de coisa, não. Filha de um amigo meu sofreu um acidente muito sério, eu tive que doar sangue pra ela. Ah, eu acho que eu tô no ponto errado. Valeu, tio. Too happy.
feia.